esse evento de saúde e segurança que ocorreu aqui no SESC, ele marca para nós, do Sindicato da Construção Civil, uma situação como a introdução do sindicato também no canteiro de obras, aonde a questão aí que foi abordada dos temas de segurança cria uma situação junto com os trabalhadores de aproximação entre o sindicato para a gente estar buscando nos canteiros de obra uma melhor condição de trabalho para esses trabalhadores, preservando assim a integridade física desses trabalhadores. O evento também marca um apoderamento dos trabalhadores em relação aos direitos, às questões que envolvem saúde e segurança do trabalho. Então nós temos uma das melhores legislações de saúde e segurança do mundo, mas os trabalhadores precisam se apoderar dessa legislação para que busquem, junto com a gestão da empresa, a melhoria dos ambientes de trabalho. O que a federação está fazendo aqui hoje, com esse primeiro evento, com o Marcelo, é um fruto que a gente nasce, que a gente quer fazer em cada regional desse estado. Alô, nosso muito obrigado por trazer esse evento para o SESC. Nós aproveitamos, cumprimentamos pela retomada das atividades do Sindicom, e a partir dos próximos anos, com certeza, a gente coloca no nosso calendário para fazer esse evento lá no nosso teatro. Eu gostaria de parabenizá-los pela iniciativa de fazer o primeiro encontro de segurança e saúde do trabalhador. É de extrema importância a gente cuidar e olhar para os nossos funcionários. Para os nossos funcionários, estes são os maiores investimentos que temos em nossas empresas. A CIPA é um direito do trabalhador, nós estamos vendo que está lá na CLT, na Conciliação das Leis do Trabalho. É a única representação legal que os trabalhadores possuem no local de trabalho. A principal mensagem dessa palestra é isso, é a dignidade. O trabalhador, ele é digno, ele tem dignidade, ele não é uma coisa. Ele deve ter, ele é digno, que ele tem valor. Ele tem direito a uma existência humana adequada, a realizar todo o seu potencial. Então, basicamente, o que a gente precisa ter para melhorar a qualidade de vida? Alimentação balanceada, uma boa hidratação, exercícios físicos, sono de qualidade. Muita atenção. A questão da segurança da construção civil é uma segurança ampla. Desde a sua atividade desenvolvida no segmento da construção civil, como também dos trabalhadores que a gente tem, cuidando todos os dias. Então a gente fica muito contente de estar aqui.